Total estudantes ir a nevei participa e exame nacional segundo chamada. Tina de um rua no lo recém hata mutuk na no alu no lo recém. Terça-feira ne es de China no laran. Chefe departamento ensino e educação município dili, Antônio Pereira Ximenes, observa. Exame segundo chamada ne. La o dia no total estudantes ir a nevei tira exame ne. Hamutuk na no alu no lo recém. Nune, ni usub estudantes ira tem que tomar atenção no tal importância do exame nacional segundo chamada ne. Tava se ia segundo chamar, nem ela participou, né? Nem considera ausente. O se total estudante, o aluno nulo recine, tu exame nacional, segundo chamada, né? Composto o se nem o aluno, o se ciências e tecnologia, nem todo nulo recine, o se ciências e humanidade, não é bem a moto que nem se nulo. Não é estudante, nem todo, mas com condição gravida, o de tu exame segundo chamada, né? Não se irá na fatia ter estudante, se irá, né? O dia. Tu iria ter a observação, exame segunda chamada, né? Lá o dia, mesmo que tenha lista, né? Vai submeter o currículo, estudante, né? Vai atuir exame segunda chamada, né? Por volta de 80 e tal. Ensino secundário geral, né? 83. Depois, ensino básico, 16. No Escola Técnica Vocacional e a Ida. E a Ida, né? Em geral, está laudia, que mais bem, número, né? Que eu em Rosita, né? Minha participante, mas ela atende tudo, né? Então, ohin valoram, ida ohin, né? E ciência, vai ensino secundário geral, né? E a ciência tecnologia, né? Ia 8 pessoas que participa. E ciência CSH, né? Ia 36. EBC, 10 pessoas. Entre si, que temos, Laos participa do exame para matéria rototo, mas ia balão para matéria matemática, apenas primeiro dia de, e avan, si, primeiro dia no primeira hora. Ma vi bafale avan dal ruma ni la belle tuirona, tamen ni mai completa red materia ne bene falta. E selu sira completa participa esame segunda chamada ne ba materia ototo. Insan ne be en general ita uin observa la dia kela, ototo la dia e itamos atende ba itendinia estudante sira ne be ke o condição grávida, ita na fatin atende sira e ne uin E a estudante na entolo, né, será participa exame para segunda chamada, né, lá o dia que temos. E da grávida, né, será lá hoje já tomei completa, mas bem, a escola decide a início que será lá tuir exame, exame normal, então agora matéria toda será tem que tuir, e a segunda chamada, né. How cita a ideia? Ensino básico 16, ensino secundário geral 83, 83 no STV 1. CTN, CTN, Dantes, né, está registrado no 20, 24, mas bem participa 8 pessoas. Então, o resto não, ela participa. Mas bem, está lá, tem, está aí, tocava, que da Roma, balão participa, falhava. Está uma matéria, né, da Roma, primeiro dia, né, lá, tuir, mas bem, segundo dia, mas nem moras. Então, já tem que tuir, falhava, loram, aban, né. Então, CSH, o participa Dantes, né, está aí 59, mas bem, o participa, né, 36. 30. Ensino básico 16, participa, né, 10, na parte da DER, né, 10 pessoas não participa, mas fala horas, ensino básico, né, horas, segunda hora, né, na entolo, participa de matéria de primeira hora, né, na enrito, maca, continua segunda. Segunda hora. E para a terceira hora, agora, né? Ela 3 pessoas. Sala, né? Que está. Uma escola na fornece, vai estar. Tu usava exame segunda chamada, né? Mas ensino básico, sala ida. Ensino secundário geral, no técnico vocacional, sala livre. Tu irita, né? Regulamento, manual, exame nacional, que está no máximo, né? 20 pessoas. Então, está bom tirar aí, hoje, a sala balão, né? Que é 20. E a sala balão, né, que é menos, mais do que 20 lá. Automaticamente, está deixando matéria, lá vai a Janessa. Da Roma, não é método, não é Janessa, mas bem, não é
unin mate punch exam ni nela bel hanesan salai salai sira ida uluk bele ita bele deham bahang bocore entam nela bele entam kakara lakoi punch exam ten ke diferente mesmo ke ni modelu hanesan hanesan jame tuir orar ni lorontolo lorontolo ikus lima katetu baui makusu ba student sira tu toma atenção li vai ha tau importância li vai ha exame nacional dane tamba exame nacional dane itenia ministério fo oportunidade dala ida det se primeiro ita latuir ni fotan oportunidade dala ida ba e segunda chamada kata segunda chamada quando ni la maiona quer dizer kata considera ausente ausente totalmente ausente ona ni la bele participatan ia exame da selukta reportagem no vai magro televisão Timor Post foto a tua ten informação atual dia kliu kita haluha hane hambur tang subscribe like halo komentario no fahe tutang ba media sosial foto.